aos internautas e aos visualizantes desse vídeo, os quais solicitaram essa temática. Esse título tem como base os ensinamentos do doutor Mike Murdock, mestre em teologia, os três reis magos, guiados geograficamente pela estrela mais brilhante do céu, a estrela Sirius, conhecida popularmente como Estrela de Belém, a qual está localizada na constelação de Cão Maior, no cinturão de Órion. Os magos Gaspar, Baltazar e Belchior trouxeram presentes para o nosso Salvador no dia do seu nascimento em Belém, na Judéia. Gaspar trouxe incenso e veio da região do Mar Cáspio, situado entre a Europa e a Ásia. Baltazar trouxe mirra e veio do Golfo Pérsico, na região da Península Arábica. Belchior trouxe ouro e veio de Ur, terra dos caldeus. Portanto, internautas, a palavra magus não detém conotação etimológica para bruxo ou bruxaria. Magus é uma palavra persa que significa sábios. Digo isso porque sou professor. Feliz Dia de Reis, hoje, 6 de janeiro de 2023.